gente, eu gravei o vídeo pra vocês do pão, que vai um vídeo antes desse daqui. E já vim aqui com vocês gravar um vlog iniciando agora à tarde. Agora já é 5h53, gente. Minha cozinha tá desse jeito, ó. Eu gravei ali, tá? Se você quiser saber a receitinha desse pão, vê o vídeo anterior, tá? Tem uma loucinha aqui pra guardar, outra pra lavar. Já tô cozinhando ali o feijão, tá bom? Isso daí, gente. Eu vou trazer vocês acompanhar aí comigo umas horas, um dia, nós pula pra amanhã e bora lá. E minha gente, olha o que acabou de chegar aqui em casa. A minha tão sonhada cozinha. Chegou agorinha, tá? Já são de tarde aqui. E agora, gente, é só arrumar um montador, né? Meu esposo chegou a falar que ele ia montar, mas dá muito trabalho. Então vamos ver se ele monta ou se a gente arruma um montador. Aqui já tá marcando aqui quais são as partes. Aqui já tá mostrando qual a outra. A gente comprou pela internet. Saía muito mais em conta, gente. Muito, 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 muito. Depois eu vou colocar aí pra vocês o valor que a gente pagou nela. Eu sei que aqui na minha cidade, olhando, ia chegar a quase R$2.000. E pela internet sai muito mais em conta. Bom, gente, o montador vai vir montar o armário sábado, né? Hoje é terça-feira, ele vai vir sábado. Hoje já é noite aqui. Gente, eu estou ficando gripada, a minha voz está sumindo, a garganta ficando meio ruim. Então, é isso, mas vai dar tudo certo. Logo passa, né? Estamos vivendo momentos difíceis de muitos vírus respiratórios, né? Mas com fé em Deus vai passar. Tô aqui lavando essa louça aqui já, né, do jantar. Tô limpando o fogão. Aqui, gente, ó, tá os pão, tá, que eu fiz, gravei pro canal. Então, ele vai antes desse vídeo. Então, se você não viu, corre, acaba de assistir esse vídeo, volta um ali atrás e vai estar lá os pães, tá bom? Vou só terminar aqui, gente, e já vou tomar um banho e deitar. Vou ver se eu tomo um chazinho de guapo, né? Que é muito bom. E aqui na cidade também já anda fazendo frio. Chove, faz frio. Tem hora de tá calor, então, né? Não tem corpo que aguenta. Mas é isso daí, gente. Depois eu vou informando vocês como eu tô, se tô melhor. E se Deus quiser, tudo vai ficar bem. Até amanhã, gente. I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go. When life seems impossible. Oi, gente, hoje é quarta-feira por aqui. Amanheci com a minha garganta um pouquinho mais dolorida, mas não tá me dando febre, o corpo não tá doendo, né? E eu já vou ser medicada já. Tô lavando aqui, gente, ó, roupas. Já tá centrifugando ali, a máquina tá aqui. A máquina quebrou a tampa, gente, porque aqui não tem cobertura, ficava no sol, quebrou a tampa dela. Mas se Deus quiser, logo eu vou comprar outra. Mas enquanto não fazer a cobertura aqui, eu não vou mexer com nada de máquina nova. Aqui já tô torcendo umas, né? Então é isso aí, gente. Tô aqui já começando o dia, já acordei já faz um tempo, né? E corri lavar roupa, como vocês viram aí, o tempo tá nublando. Então bora lá viver mais esse dia que Deus nos preparou. Gente, meu marido comprou esse galo aqui
Eu já tô até pensando que isso aqui deve ser duro, duro, duro. Mas ele quis, comprou pra provar. Pesa quase 5 quilos isso daqui. Aí ele vai cortar aqui, gente. Aí eu já vou mostrar pra vocês a maneira que eu vou preparar. Tudo cortadinho. Vou trazer aqui na panela de pressão a cebola. Vou deixar dourar e já vou colocar aqui o alho. O tempero aqui eu vou fazer do meu jeitinho mesmo. Vou colocar pimentão, tomate, batata, todas essas coisas aqui. Vou dar uma refogadinha aqui, gente. Gosto de pôr tudo isso pra cozinhar aqui junto. Vou deixar tudo na pressão. Vai ficar bem molinho, alguns derrete, né? Vou colocar aqui água quente já por cima disso aqui para adiantar o processo. E vou deixar esse frango aqui na pressão por uns 40 minutos, gente. Porque é galo, né? A gente já pensa que é duro. Eu nunca fiz. E eu já fiz galinha, né? Mas galo assim, não. Então, vamos ver. Vou deixar aqui na pressão e vamos ver como vai ficar. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Gente, hoje já é quinta-feira. Depois de ontem que eu ponhei lá o galo cozinhar, eu nem voltei aqui mais. Hoje já estamos bem melhor, graças a Deus. Mas ontem a minha filha teve febre, aí foi meio tenso, né? Mas sobrou um pedaço de galo lá, vou mostrar pra vocês como ficou. Ficou bem molinho, eu achei que ia dar um trabalho, cozinhou por 35 minutos, mas não deu trabalho não, ficou molinho. O tempo aqui tá chuvoso, a gente já lavou todo o quintal, meu marido ajudou. Tá tudo limpinho. Vou mostrar pra vocês aqui minhas plantinhas, que lindinho, gente. Olha, gente, como tá chovendo, elas estão todas. Aqui meu pé de babosa, ó, só tá aqui cresce. Isso aqui são várias cores junto. Vamos ver quando vai dar flor. Como vai ficar. Olha o pé de cacto que tá, quebrou, caiu. Esse aqui é o pé de beijo, já tá morrendo, mas já tá cheio de sementinha lá dentro. Esse pé de rosa aqui, gente, olha que coisa mais linda. Ele é muda desse aqui, ó. Eu tirei um galinho que já tava velho desse, deixei 8 dias na água, criou raiz e eu plantei. Olha que coisa linda, cheio de botãozinho, ó. E essas outras aqui é aquelas uma que já tinha aí. A garagem aqui, meu marido tirou o carro e já lavou tudo, ó. Tudo limpinho. O corredor ali eu já limpei tudo, gente, ó. Tudo lavadinho. A gente vai aproveitando na hora que a gente tá bem, já vai lavando. Tudo limpinho aqui. Como tá esse tempo, gente? Tudo nublado. Lá vem mais chuva. Think she's sweet as candy. I know you wanna be with her, but Josie got a reputation to scratch behind that curve. She's got her little game perfected. She'll let you think you have control, and then one day when you least expect it, she'll steal away your soul. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. I know you're not to blame, and there's no shame in falling for her siren, but while you're still a man, you better get out while you can. You're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like some kind of modern man, but Josie has the upper hand. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand.
Gente, como ontem eu não mostrei pra vocês, hoje eu cozinhei mais uma parte do galo. E olha pra vocês verem, cozinhei por meia hora hoje. E não é uma carne tão dura quanto eu pensei. Eu imaginei, ainda eu brinquei com meu marido que eu ia ficar o dia inteiro cozinhando ele. No entanto, ele ficou com uma carne bem macinha em 30 minutos. 6 horas e meia depois. Gente, eu vou ensinar aqui pra vocês um chazinho que eu aprendi pra tosse seca, que é tira e queda. Gente, vocês vão precisar de gengibre. Eu coloquei ali meia colherzinha de café de gengibre ralado. Vou colocar aqui também 2 colheres de sopa de mel. Quanto mais concentrado o mel for, melhor. O meu não era tanto que eu comprei de mercado. Mas se você comprar em loja de produto natural, vai ser melhor ainda. Meia colherzinha de canela em pó e meia colherzinha de café de sal. Gente, mas o sal eu coloquei, meu marido achou forte, mas lá no vídeo falava meia. Então, se você quiser diminuir, tiver pressão alta, alguma coisa, diminua, tá? E aqui vou espremer um limão e Tahiti, eu tô usando. Gente, pelos comentários que eu vi lá, é tira e queda. Eu dei esse chazinho pro meu marido faz uns 20 minutos e eu já não escutei ele tossindo mais. E ele tava tossindo constantemente. Então, é só você mexer e dar o chá para a pessoa que estiver tossindo, tá? Então, foi isso que eu aprendi e resolvi passar para vocês. Esse chazinho que a maioria das pessoas tem todos os produtos em casa. Gente, deixa eu falar aqui com vocês. Eu comentei com vocês cedo, né, que a gente não tava bem, que tava gripado. E meu esposo, ele fez o teste de Covid e testou positivo para Covid. Eu e minha filha não fez o teste, né? Porque nós não tá apresentando sintomas tão graves. Então, eu achei mais ruim você ir nesses local cheio de gente, né? Ter que passar por isso. Mas, claro, se necessário, nós vamos fazer. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Meu esposo tá bem, sintomas leves. E então, a montagem do armário que tinha ficado para sábado foi cancelado. Porque jamais a gente vai expor, né, outra pessoa ao risco. Se todo mundo tivesse consciência, esse vírus não estava propagado como tá, mas muitas pessoas não pensam no próximo, né? Só pensa nele. Então a gente ligou pro rapaz, achou mais seguro ele não vir, né, até passar essa semana, que é o período da quarentena, e daí a semana que vem, lá pro outro sábado, ele vem. Eu ia mostrar então pra vocês nesse vídeo o armário montado, mas fica pro próximo, tá? No próximo eu mostro pra vocês. Então, eu até mostrei pra vocês o chazinho que eu fiz pra ele, ensinei vocês. Eu vi na internet, uma pessoa fez, falou que foi maravilhoso. E, assim, que eu passei o vídeo pra pessoa fez, falou que ficou bom, minha amiga. E os comentários que eu li ali no vídeo que ensinava, maravilhosos. Passei pro meu esposo, fiz pra ele. Ele tava tossindo, né, constante. E depois que eu dei o chá, eu não ouvi ele tossindo mais, lá no quarto. Mas é isso, tá tudo bem, graças a Deus, agradecer a Deus sempre, né? E só explicando que a montagem do armário não vai sair nesse vídeo, tá? A gente pediu umas comprinhas de verdura, de fruta, chegou aqui em casa e eu vou mostrar pra vocês que foi que a gente comprou. Comprei aqui 2 litros de leite pra gente tomar o café da manhã, da tarde. Vou colocando aqui porque eu vou lavar. Comprei aqui manga, tá? Mangona maravilhosa. Comprei limão, que é excelente, gente. Tem vitamina C. Olha, gente, falar a verdade aqui, né? Por mais cuidado que a gente teve, o vírus chegou até minha casa, porque acontece, né? Ninguém dá escape disso. Por mais que a gente cuida, a gente não é máquina. Uma hora um deslize acontece. Mas eu vou falar, ninguém tá grave, graças a Deus. Sintomas são até leves. E a gente sempre tomou limão, vitamina D, verdura, essas coisas. Gente, deixa a imunidade da gente muito alta. Então, eu recomendo, ó, você tomar água com limão todo dia, que vai te ajudar muito. E muito sol, gente. Se você não tem tempo de tomar sol, toma o suplemento de vitamina D, que vai te ajudar. Se uma hora, se você chegar a ser contaminado pelo vírus, você tem a mínima chance de se agravar muito sério. Então, limão. Eu comprei essa cebola aqui também, cebola roxa, porque eu vi vários vídeos no YouTube de médico falando que ela é excelente, né,
ela tem anti-inflamatório natural, então trouxe para fazer algum xarope também. Comprei pepino para fazer salada. Comprei muita coisa verde. Banana. Tô colocando tudo aqui porque eu vou desinfetar, tá, gente? Comprei banana, comprei bastante já para dar pra bastante dia, não ficar saindo. Eu comprei gengibre, tá? Comprei o gengibre para fazer o chazinho. Aqui eu tenho ameixa roxa. Agrião, gente, olha, muito bom também. Bastante vitamina. E comprei esse almeirão aqui, tá? Então, essas são as verduras, fruta, que vai dar mais ou menos por uma semana, dar uns dias aí, que eu não preciso estar saindo. Vou mostrar também os produtinhos que eu comprei aqui para limpeza que tava faltando. Então, gente, eu comprei uma buchinha para me lavar a louça, tá? Que a minha tá ruim. Comprei uma água sanitária que eu uso bastante para desinfetar fruta, verdura, para limpeza. Então, comprei mais 1 litro. 1 litro de desinfetante. E comprei esse pacote de papel higiênico que eu só tô com um pouco ali. Eu gosto sempre de ter reserva. Então, foram essas comprinhas que eu comprei hoje, tá? Pra deixar aqui em casa. Gente, coloquei aqui as frutas, tá? Com água sanitária. Tá? Eu coloquei aqui tem mais ou menos uns 3 litros de água. Eu coloquei 3 colherzinhas de água sanitária. Deixo aqui por 10 minutinhos. Depois eu tiro, lavo bem lavadinho e tá pronto. Gente, eu já vou encerrando esse vídeo por aqui, tá? Então, quando tiver tudo ok, o montador puder vir aqui em casa montar o vídeo. O vídeo não, gente. Onde eu tirei isso? Montar o armário. Aí eu gravo pra vocês no outro vlog, tá? Um beijo e até o próximo vídeo.